Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez vamos falar dos cachês dos cantores de forró no São João de Mossoró. Os valores são altíssimos e algumas pessoas estão estranhando, e é sobre isso que nós vamos falar. Mas antes mesmo de um assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Antes mesmo de um conteúdo, eu gostaria de deixar um trechinho da nova música de trabalho do cantor Aldo Stronda, que é a faixa Bumbum de Coração. Ele lançou essa música em todas as plataformas digitais e o clipe ele lançou na última sexta-feira aqui em seu canal no YouTube. O clipe está muito interessante, está pegando números grandes de visualizações, e por isso eu vou deixar um trechinho dela aqui pra vocês. Bota o uísque, rom, tequila pra tirar a roupa e já vim pra cima. Imagino eu e ela cima do colchão e ela... Pois é, rapaziada, só pra lembrar vocês que o link desse videoclipe está aqui na descrição pra vocês ir lá e conferir, porque vale muito a pena. E como eu falei pra vocês anteriormente, dessa vez vamos falar dos cachês dos cantores de forró no São João de Mossoró. A cidade foi lá e divulgou as bandas que vão se apresentar no São João, porém, acabou causando estranheza entre o público, onde algumas pessoas estão falando que está tendo superfaturamento em alguns cachês, como por exemplo, o valor total do evento está chegando a mais de 3.600.000 reais. Somente um cachê de um dos artistas de forró, que no caso Wesley Safadão, que vai ser o maior cachê do São João de Mossoró, chegou a cerca de 600.000 reais. Ainda tivemos cachês grandes de outros artistas, como por exemplo Xande Avião, Natan, entre vários outros cantores. E aí eu vou ler para vocês aqui um pouco da matéria que saiu no site lá de Mossoró, para posteriormente eu mostrar para vocês o cachê de todos os cantores, como por exemplo, como eu falei, de Mário Fernandes, Natan, Xande Avião, Wesley Safadão, Eric Lander e vários outros artistas. Enfim, e aqui ó, no site Mossoró Notícia fala assim: as atrações nacionais de Mossoró Cidade Junina 2022 custarão aos cofres do município a quantia exata de 3 milhões e 670 mil reais. O cachê mais caro do evento será pago ao artista cearense Wesley Safadão. Ele irá receber cerca de 600 mil reais para subir na programação dos shows na Estação das Artes no dia 9 de junho, quinta-feira. O valor gasto só com as atrações para a cidade junina deve aumentar. A Prefeitura de Mossoró ainda realiza a seleção de artistas locais para participar do evento. Segundo a programação divulgada pelo município, além das atrações locais, o evento terá uma atração surpresa nacional. E eu vou ler aqui para vocês alguns dos cachês e também vamos falar aí das músicas que esses artistas estouraram, como por exemplo, é muito bom nós ver Mário Fernandes, que é uma cantora de piseiro que estourou recentemente, aí merece muito uma grade de artistas como esse, temos Natan também, entre outros cantores. E aí fica a critério de vocês se vocês acham que esses artistas merecem ou não merecem. Só também bem para reforçar uma coisa para vocês, que os artistas em si, eu acredito que eles não têm nada a ver com isso. O cara só vai lá prestar o seu trabalho. Se a prefeitura contrata, é porque tem o seu dinheiro. Mas é números, digamos, de passagem, que são números altíssimos. Enfim, vou mostrar aqui para vocês alguns dos cachês. O cachê do cantor Wesley Safadão, por exemplo, vai custar 600 mil reais. Já o segundo cachê mais alto é do cantor Xande Avião, que vai custar cerca de 400 mil reais. O terceiro cachê mais caro é do cantor Bel Marques, que vai custar cerca de 300 mil reais. O quarto cachê mais alto é do cantor Matheus e Cauã, que vai custar 280 mil reais. O quinto cachê é do cantor Alceu Valença, que vai custar 220 mil reais. O sexto cachê mais alto é do cantor Raiz Saia Rodada, que vai custar 220 mil reais também, o mesmo valor do cachê de Alceu Valença. Já em sétimo lugar, temos o cantor Natan, ele que estourou na pandemia e faz parte da produtora Vibe de Xande Avião. O cachê do cantor vai custar cerca de 200 mil reais. Em oitavo lugar, temos a banda de pagode baiano Parangolé, que o cachê vai custar cerca de 170 mil reais. Em nono lugar, temos o cachê do cantor Dorgival Dantas, que vai custar cerca de 130 mil reais. Em décimo lugar, temos o cachê da cantora Tati Guel, que vai custar cerca de 120 mil reais. Em 11º lugar, a banda Limão com Mel, a veterana aí do meio forrozeiro, que vai custar cerca de 110 mil reais. Já em 12º lugar, temos a cantora Mari Fernandes, que estourou também na pandemia com a música Não Não Vou, e faz parte também da produtora Vibe de Xande Avião. O cachê da cantora vai custar cerca de 110 mil reais. Já em 13º lugar, temos o cantor Eric Lander, que também é bastante conhecido no meio forrozeiro, mais precisamente dentro do piseiro. O cachê do cantor vai custar 100
R$100 mil. Em 14º lugar, temos o cachê do cantor Zé Cantor, onde custará cerca de R$100 mil. Já em 15º lugar, temos a banda Bonde do Brasil, que vai custar R$90 mil. Em 16º lugar, temos Kiko Chicabanda, onde o cachê do cantor custará R$90 mil. Em 17º lugar, temos o nosso veterano do meio forrozeiro Toca do Vale, onde o cachê do cantor vai custar R$90 mil. Já em 18º lugar, temos o cachê do cantor Júnior Viana, onde custará cerca de R$80 mil. Em 19º lugar, teremos o cachê da cantora Mara Pavanelli, onde custará R$80 mil. Em 20º lugar, teremos o cachê da cantora Valquíria Santos, que custará R$60 mil. Já em 21º lugar, temos o cachê da banda Lagosta Bronzeada, que custará R$60 mil. E em 22º lugar, a banda Cavaleiros do Forró, que custará R$60 mil. Como vocês puderam ver aqui, os cachês das bandas que cantarão no São João de Mossoró saíram a partir de R$60 mil. Dos 60 mil aos 600 mil. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, o cachê de Wesley Safadão é o maior do evento, custando cerca aí de R$600 mil. Outro cachê também que nos chama bastante atenção é o cachê do cantor Xande de Avião, que vai custar R$400 mil. Daí dá pra você tirar a diferença de um evento pra outro, de uma cidade pra outra. Recentemente, Xande de Avião iria se apresentar no aniversário da cidade de Bacabal, no Maranhão, e ele ia cobrar cerca de R$270 mil, já que o seu cachê meio que dobrou, né, velho? Foi pra R$400 mil. Wesley Safadão também é um cara que tem um dos maiores cachês do evento aqui, que é o maior cachê, mas também Wesley Safadão é um dos maiores artistas nacionais. Ele com Gustavo Lima, entre outros artistas, são um dos cantores mais populares hoje do Brasil. Mas enfim, rapaziada, vocês vendo esses cachês aí, o que é que vocês acharam? O cantor Natan também, eu gostei demais, o cachê dele tá custando R$200 mil. Natan é uma das grandes atrações desse momento, é um dos caras que é cotado aí para ser um dos maiores cantores de forró dessa nova juventude. Pois é, gente, esse foi o cachê aí, mostrando pra vocês. Deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Muito obrigado por você assistir até aqui, eu espero vocês no próximo. Abraço, até qualquer momento, tamo junto.